União 2, APV 0. Sete APV 4. Thank you.
APV6. APV8. APV9. APV12.
15 a PV 13. Quinze. União 18, APV 15. Thank you.
União 20 e a PV 16. União 22, a PV 16. União 24, APV 17. Para 17 União, 17-0.
Começou o segundo set, 1-0 União. Thank you.
ainda assim. Thank you.
10 União. Thank you.
42 União. A 14, União. Uma 16, União. Dois a 16, União.
23 a 17, União. Terceiro colocado, Sinodal.